comemoração aos 15 anos de inauguração desta sede, da nossa sede nova. Nós achamos que foi um esforço tão grande chegar até aqui. Quando começamos, começamos perambulando. O primeiro lugar que nos deram para fazer reunião era meia sala que a gente tinha uma vez por mês para poder fazer a reunião. O segundo chamou um pouco melhor, mas mesmo assim não era ainda a nossa casa. E esta casa aqui, então, foi comprada com muito sacrifício. Eu sempre conto essa historinha porque ela é boa. Quando nós chegamos aqui, a casa estava que era só ali. Então todo mundo para ver voltou. Nós vamos comprar esse lixo. Claro que no lixo. Quando chegamos na esquina, uma pessoa, mas o lixo está tão caro assim não. São 70 mil reais. Aí, bem, mas quanto? O que nós temos até agora? Temos só 1 mil reais. Aí ficou 69 mil. Aí vamos embora. Aí uma pessoa que está nesta sala, mas disse assim, gente, eu vou colocar minha caderneta de poupança à disposição, porque eu posso fazer isso. É, em 10 minutos, outros colocaram a caderneta de poupança à disposição. Então, como dizem aqui, de grão em grão, a galinha chupava, compramos a nossa sede. E depois passamos para um outro capítulo, reformar a nossa sede. Já era mais difícil. Então fizemos bazares. Fizemos tudo que vocês podem imaginar para conseguir dinheiro. Isso. Conseguimos. E aí, então a gente acha que quando faz 15 anos, hoje ela está fazendo 15 anos, ela merecia alguma coisa muito especial. E é isso que vocês vão ver aí. Nós vamos comemorar. Valeu. A partir de agora, eu passo comigo a gente. Boa tarde a todos. É com muita alegria, muita satisfação que estamos aqui para cantar com vocês, para tocar com vocês, porque a arte acho que dá prazer não só a quem assiste, mas também ao artista, aquele que exerce, né? Ou seja a dança, seja a música, seja a pintura, e seja a poesia, tudo dá um prazer enorme para a gente. E eu quero agradecer, nós ficamos muito honrados com esse convite para festejarmos com vocês os 15 anos da aquisição da sede própria da ASP-UV, que é uma instituição assim que a gente admira demais, e ver como vocês são ativos, como vocês têm cursos, como vocês têm eventos culturais, e cada, tudo de altíssima qualidade. Então, quando nós somos convidados para vir aqui, nós ficamos assim, muito honrados, muito felizes. Reinaldo Corriconcertando, que fez o nosso programinha, que está lindo. Eu faço também o programa do computador, sei que é difícil, é uma arte muito bonita, mas está perfeito. Muito obrigada. Mas acontece o seguinte, que eu trouxe um presente aqui, eu quero até chamar a Edil, vou dar imediato no final, vou dar no começo. Sei que vocês têm uma biblioteca, e eu trouxe aqui uns CDs para a biblioteca de vocês, para o acervo. Esse CD se chama Passione, é o Lucídio descantando, a Terezinha acompanhando, e eu faço parte de 3 músicas aí também. São 22 músicas, parece. Tem esse aqui também, Prego de Amo, que quer dizer sonho de amor. São 20 músicas que eu canto também esperando. E tem esse aqui, Fascinação, que também são 20 músicas em vários idiomas, de vários estilos, tem clássico, tem mais assim, popular, né, e tal. E a Terezinha esqueceu de trazer o dela, que está lindo, chamado Sonho de Amor também, de piano. Mas ela promete trazer na ocasião, né? Então, nós podemos começar, eu convido a nossa querida pianista, Terezinha. Obrigada. Então, Terezinha, nós vamos começar com
Otichorne, é a canção cigana russa. Oh,
Thank you.
próximos ao Natal. E a Márcia conversou comigo no telefone e pediu que nós trouxéssemos pelo menos umas duas músicas assim de Natal. Então nós trouxemos a Ave Maria, que é a Mãe de Jesus, né? Ama Crisnasco, eu vou ler a tradução para vocês depois. Eu creio em ti, que o Lucides vai cantar, que vocês vão até ajudar, e a cantiga de Nossa Senhora. Depois, então, a Terezinha vai encerrar com a Maria. Bom, então vamos ser a Maria. Thank you.
Senhor Jesus, diz o céu, pela voz de um anjo enviado por Deus. Jesus trouxe a esta terra de crime e cólera, guerra e sofrimento, a luz da esperança, salvação para nós. Ele trouxe salvação a todo mundo, e o sol brilhará no futuro se nós o seguirmos. Disse Jesus que nós devemos amar. Somente o amor é importante. Somente o amor é certo. Somente o amor é salvação. Ele nos salvará. É a tradução da letra que eu vou cantar agora em esperando. Me devas a mim.
tocando Malagueña. Thank you.
lembrança do Senhor e todos os nossos profundos agradecimentos. Olha para cá. Dias, graças a Deus.